Você pode dar um glória a Deus? Vira para o teu irmão, pergunta para ele: meu irmão, qual é o som quando Deus desce na terra? Qual é o som quando Deus decide intervir na tua história? Deixa eu te dizer uma coisa. Essa palavra, ela não veio à toa para nós, como igreja. 2024 é um ano profético, de restauração profética em muitas áreas, nessa igreja, na sua vida. Aleluia. Harrison, não é à toa que você está em 2023 já com a notícia do bebezinho que está no ventre de Manu. Não é à toa. Não é à toa. Eu vejo como uma... Pode baixar mais. Agora pode chegar no ponto aqui. Eu vejo como uma base profética, Deus dizendo assim: estou gerando, e ainda em 2024 vai nascer. Qual é o som? Pergunta para quem está perto: qual é o som de quando Deus desce na terra? Quando Deus vem com intervenção, Serginho. Quando Deus pega a tua vida, meu irmão, e decide fazer algo diferente. Você pode dar um glória a Deus aí bem alto. Deus desce na terra, guarde isso. Deus desce na terra. 2024 é um ano de intervenções divinas e manifestações divinas na vida da igreja. Aleluia. Qual é o som do milagre? Pergunta para o teu irmão: qual é o som do milagre? Qual é o som de ver ossos que estavam quebrados se juntando? Qual é o som? Ei, Bruna, eu creio na tua operação, Deus juntando os ossos aí agora. Eu creio, Deus juntando os ossos. Em nome de Jesus, você pode sentar. Meu Pai Celeste, pergunta para o seu irmão: qual é o som? Eu creio em intervenções divinas em 2024. Irmãos, eu levo muito a sério a palavra do Senhor, e levo muito a sério quando estamos num tempo como esse, de uma virada de ano, de um início de uma nova etapa, de uma nova fase. Eu levo a sério isso. E nesse tempo de jejum, todo mundo que é ovelha desse aprisco sabe, num tempo de jejum e oração, o Senhor tem sempre trazido uma palavra específica para nós como igreja. E eu quero que você entenda. Nesse tempo eu, em oração, buscando, veio essa palavra: som do céu. Diga para o seu irmão: som do céu. Um trono de louvores. Eu creio numa restauração na área de louvor e adoração, amado, de uma forma tão poderosa. Não é que estava quebrado não, irmãos, mas sabe, Deus limpa para que produza mais. Quem está aqui? E você vai ver louvor e adoração, não só no templo. Coloca louvor e adoração dentro da tua casa. Porque
vão existir momentos que o louvor e a adoração vai adiante de você. E coisas vão ser ajustadas. Aleluia. Qual é o som da intervenção divina? O som desta geração. O som de uma geração que não se corrompe, que não abre mão dos seus princípios. O som de uma geração que faz a diferença proclamando o Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Eu creio. 2024, o som do céu. Prepare-se para ter experiências sobrenaturais com o Senhor. É um ano profético, meu irmão, de muita restauração. Eu creio nas operações do ministério do profeta aumentando ainda mais no nosso meio. E não é um só não, porque Harris é profeta, eu creio e reconheço isso, mas ele não é o único não. Essa igreja é um celeiro de ministros, irmãos. De ministérios, de profetas, de evangelistas, de pastores, de mestres. Você está me entendendo, irmãos? E eu creio nessa operação profética nesses dias. Prepare-se mesmo para aumentar esse som, esse rádio celestial operando dentro de você. Tem uma rádio celestial e não é uma rádio normal. É a música do céu tocando a tua vida. É a música do céu que vai tocar a tua vida. Eu creio em vocês aumentando a sensibilidade. Essa canção que foi cantada hoje no louvor, no momento do louvor, foi uma canção que Deus inspirou integrantes da nossa igreja. Mas não vai ser a primeira, nem a segunda. Vocês vão crescer muito. E entendam que o que o Senhor tem marcado para esse tempo, vocês têm uma parte importante, os que estão aqui e os que estão aqui também. Trazer o som do céu para a terra. Eu quero que você abra sua Bíblia lá no livro dos Salmos. O som do céu. Um fortalecimento do louvor e adoração no nosso meio. De músicas do alto sendo trazidas. De um maior nível de unção. Isso está ligado, irmãos, maior de unção. E eu quero que você guarde essa palavra para você, na sua vida. Salmos capítulo 29, diz assim: tributai ao Senhor, filhos de Deus, tributai ao Senhor, glória e força. Tributai ao Senhor a glória devida ao seu nome. A Bíblia diz que Abraão, ele se fortalecia dando a glória devida a Deus. Esse é um ano que você, no seu andar, meu irmão, vai aumentar o seu nível de tributar ao Senhor. Um nível maior de comunhão com o Espírito de Deus. Um nível maior de comunhão com o Senhor na sua vida. Tributando a Ele a glória devida. Tributai a glória devida ao seu nome. Adorai o Senhor na beleza da sua santidade. Agora, deixa eu te dizer. Você estava perguntando qual o som? Qual é o som? Olha o que o salmista diz. Ouve-se a voz do Senhor sobre as águas. Eu creio. Eu creio que o Senhor vai vir com intervenções muito claras sobre sua vida em 2024.
como se Deus estivesse querendo que a gente aumentasse o nosso nível de comunhão e espiritualidade. Não é como se não. Deus quer que. E uma das chaves que Deus está nos dando é louvor e adoração ao seu nome. Uma igreja, um povo que adora, que exalta, que engrandece o Senhor. E você vai ficar tão sensível que você não vai se permitir ser menos do que Deus quer que você seja em 2024. Você não vai se permitir ser abaixo do nível. Deus quer que você esteja acima da média, meu irmão. E quando você começa a entender que uma vida de louvor e adoração, e uma vida de louvor e adoração também não é só cantar louvores a Deus. É viver uma vida de reconhecimento e rendição. É tanto que o salmista está dizendo: tributai ao Senhor a glória devida ao seu nome. Adorai na beleza da sua santidade. Verso 3: ouve-se a voz do Senhor sobre as águas. Troveja o Deus da glória. O Senhor está sobre muitas águas, as muitas águas. A voz do Senhor, diga assim: a voz do Senhor é poderosa. Você vai contar com a voz do Senhor nesse tempo, irmãos. A voz do Senhor é poderosa. A voz do Senhor é cheia de majestade. É porque nós não somos acostumados com a realeza. No nosso, uma monarquia estabelecida. Mas deixa eu dizer para você algo. Espiritualmente nós temos um rei. O Rei dos Reis. Adorai-o na beleza da sua santidade. 2024 você não vai deixar para chegar na igreja depois que o louvor tiver passado. 2024 você vai chegar antes do louvor ter começado. Antes do culto começar, Deus trouxe algo para mim. Virou uma chave, aquela palavra que antes do culto é colocada. Ela já foi plantada e estabelecida. Em 2024, antes dos cultos, até que o Senhor dê outra ordem, a gente vai estar esses 5 minutinhos antes, com louvor e adoração. E você mergulhando também. E quem sabe a gente passe mais 10 minutinhos, mais 15 minutinhos. Quem está aqui? Porque é um tempo onde você vai aumentar o seu nível de intimidade com o Senhor. E a Bíblia diz que a sua intimidade, Ele revela, Ele dá a conhecer aqueles que o temem, aqueles que o amam. Aleluia. A voz do Senhor é poderosa. A voz do Senhor é cheia de majestade. A voz do Senhor quebra os cedros. Diga assim: a voz do Senhor quebra os cedros. Tem coisas, irmãos, que você vai ver sendo quebrado. Eu lembro alguns anos atrás, nós estávamos diante de um desafio grande. E existia uma pessoa que ela estava impedindo que a gente saísse de uma etapa. E tentando colocar barreiras. Você sabe quando alguém quer colocar barreiras? Quer colocar barreiras em algo que você vai fazer, para que não aconteça, ou para que você se prejudique nisso. Mas já era o tempo, e era tudo já estabelecido, mas essa pessoa mesmo assim estava resistindo a nos liberar de uma ação. E um dia,
bem específico. Uma irmã liga para mim, manda uma mensagem. E ela manda uma mensagem, ela diz assim: pastor, Deus falou comigo hoje, que hoje Ele está intervindo nessa pessoa. E ela não sabia o que era, irmãos. Era um prédio que a gente estava para entregar. E a gente estava enfrentando dificuldades sobre isso. E ela disse: hoje é o dia em que Deus está intervindo e isso vai acabar, porque a voz do Senhor, Deus vai intervir com isso, e Ele não vai prender mais. Irmãos, foi muito interessante, porque naquele dia eu tinha uma reunião por telefone, uma ligação que eu ia fazer para poder definir alguns detalhes. E eu ligando, depois daquela palavra, eu disse: meu querido, eu preciso que a gente resolva isso rápido. E sempre havia resistência da parte dele. E a resposta que ele deu foi: me diga uma coisa, é assim que você quer que seja feito? Eu disse: é assim que eu quero que seja feito. Tá bom, então vai ser. Por que eu estou dizendo isso? Pergunta para mim: por que, pastor, você está dizendo isso? 3 pessoas querem saber. Porque alguns, neste ano que vem, vão ver a mão do Senhor intervindo. E aquilo que era Faraó dizendo assim: não vai sair, vai ficar preso nisso, não vai conseguir avançar nisso, não vai sair nada de aumento. Que aumento? Não vai chegar nada de cliente. Que cliente? Não vai ter promoção. Que promoção? Não vai acontecer nada com você. Não acontecer nada. A voz de Deus vem quebrando o cedro do... A voz de Deus vem quebrando o cedro, meu irmão. E eu vou dizer para você uma coisa: a voz que estava dizendo não para você é a mesma que vai dizer sim para você. Pode passar. Qual é o som quando Deus desce na terra? Aleluia. A voz do Senhor é poderosa. A voz do Senhor é cheia de majestade. A voz do Senhor quebra os cedros. Sim, o Senhor despedaça os cedros do Líbano. Ele os faz saltar como bezerro, como um bezerro. O Líbano e o Sirion, como bois selvagens. A voz do Senhor despede chamas de fogo. A voz do Senhor faz tremer deserto. Aleluia. O Senhor faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz da cria. Projetos vão nascer pela voz do Senhor. Nasça, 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 nasça. Nasça. Faz nascer. A voz do, diga assim, a voz do Senhor faz nascer. Da cria, meu filho. Ano de muita frutificação. Coisas novas, projetos. A voz do Senhor está dizendo assim: chegou o tempo do avanço na sua vida. Aleluia. Deixa eu te dizer uma coisa: essas cadeiras brancas que estão sendo colocadas agora aqui, pastor, não estou nem vendo. Fica tranquilo, mas eu estou vendo. Tem muitas cadeiras sendo acrescentadas aqui agora. Eu vou te dizer, meu irmão, 2024 é o ano da gente fazer
essa galeria, porque já está assim. Sabe por quê? Porque nós vamos cumprir tudo que Deus preparou para essa obra. Tudo que Deus estabeleceu para essa igreja. Tudo que você vai viver, o que Deus estabeleceu na sua vida, meu irmão. E eu ainda ouso em dizer que o ano de 2023 não terminou ainda e você ainda vai receber. Já está recebendo. Sueli mandou uma mensagem para mim hoje. Pastor, meu nome saiu na lista dos aprovados num concurso antigo que eu tinha feito. Meu irmão, como é que pode? Cadê ela? Está no departamento infantil. Até a última hora Deus manifesta a sua glória. Faz nascer, dá cria as coças, desnuda os bosques. E no seu templo tudo diz glória. Prepara para dar muita glória. Diga assim, 2024. Eu vou dar muito glória a Deus. Mesmo diante de pressões, eu vou dar muito glória a Deus. Irmão, eu já venci situações dando brado. Eu lembro alguns anos atrás uma pressão também, pastor, pressão até umas horas, você não imagina. Um dia uma irmã perguntou para mim, pastor, o senhor sorri tanto, parece que o senhor não passa por problema. Eu olhei para ela e disse, é mesmo, minha irmã, aleluia. Essa paz que eu sinto em minha alma não é porque as coisas vão muitas vezes bem, não. É porque eu sirvo a um Senhor que está comigo, mesmo diante das circunstâncias. Tudo diz glória. Amém? Toda vez que você vê o som do céu, está ali. Lembre-se, maior nível de unção, maior nível de comunhão, a voz do Senhor audível para você. Para alguns, eu creio em intervenções tão mais profundas na presença do Senhor. Que você vai ouvir seu nome a chamar. Não é à toa dessa música, já ouço o meu nome a chamar. E alguém pode dizer, pastor, é porque eu já vou subir. Pastor, eu vou morrer esse ano. Amado, quem disse que ele só chama para levar? Ele chama para exaltar na terra também. E eu creio na exaltação do Senhor. Abra sua Bíblia lá em 2 Crônicas. 2 Crônicas capítulo 20. A Bíblia, você conhece essa passagem? Os filhos de Moabe e Amon e alguns dos meunitas vieram a peleja contra Josafá. Então vieram alguns que avisaram a Josafá, dizendo: grande multidão vem contra ti da além do mar e da Síria, esses que já estão em Azazon Tamar, que é em Engede. Deixa eu te dizer uma coisa, não tenha medo diante de pressões que vão se levantar em 2024. Pastor, o senhor está querendo lançar uma palavra que eu vou enfrentar pressões? Irmão, todos nós enfrentamos pressões. Eu não preciso ser profeta para dizer que vamos enfrentar pressões, sim ou não? Mas eu preciso dizer para você uma coisa que está muito forte dentro de mim: é que você, na pressão, vai encontrar as saídas que Deus vai te dar. E alguns vão fazer dessa pressão uma profissão. Não, você não entendeu ainda.
alguns vão fazer dessa pressão, vão transformar, porque eu creio no Deus que é especialista em transformar maldição em bênção. E você vai ficar tão especialista em vencer essa pressão, que os outros vão chegar para você e vão dizer: Silvia, me ajuda, porque eu vi que tu venceu aquilo, como é que é isso? E aí coisas vão nascer, viu? Vão nascer. Então Josafá teve medo, mas se pôs a buscar ao Senhor. E aí você conhece esse contexto. Mas eu quero destacar com você aqui. No verso de número 24. Olha o que a Bíblia diz. Verso 24. Ó nosso Deus, acaso não executarás tu julgamento contra eles? Porque em nós não há força para resistirmos a essa grande multidão que vem contra nós, e não sabemos nós o que fazer. Porém nossos olhos estão postos em ti. Aleluia. Os nossos olhos postos em ti. Todo Judá estava diante do Senhor, também suas crianças, suas mulheres e os seus filhos. Verso de número 15. E disse: dai ouvidos, ó Judá, e a todos os moradores de Jerusalém. Tu, ó Josafá, não temais nem vos assusteis por causa desta grande multidão, pois a peleja não é vossa, mas de Deus. Amanhã descereis contra eles, sobem pela ladeira de Ziz, e no fim do vale, defronte do deserto. Nesse encontro não tereis que pelejar. Tomai posição, ficai parados e vede o salvamento que o Senhor vos dará. Ó Judá e Jerusalém, não temais, nem vos assusteis. Amanhã saíres ao encontro, porque o Senhor é convosco. Então Josafá se prostrou, e os moradores e todo Judá, moradores de Jerusalém, se prostraram diante do Senhor e o adoraram. Dispuseram-se levitas, dos filhos dos coatitas, dos coreitas, para louvarem ao Senhor, Deus de Israel, em alta voz, sobremaneira. E aí a Bíblia diz que eles aconselhou, verso 21, aconselhou-lhes com o povo e ordenou cantores para o Senhor, para que vestidos de ornamentos sagrados fossem marchando à frente do exército e louvassem a Deus, dizendo: rendei graças ao Senhor, porque Ele é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Tendo eles começado a cantar e a dar louvores, o Senhor pôs emboscadas contra os filhos de Amon e de Moabe, e os montes vieram contra Judá e foram desbaratados. Deixa eu te dizer, meu irmão, o som do céu que vai sair da sua boca vai desbaratar estratagemas de Satanás que estavam contra a sua vida. Um dia um grande homem de Deus chegou para mim e ele disse: tem lutas que você vai vencer no seu quarto, declarando a palavra e cantando louvores ao Senhor. E eu tenho visto como é tão poderosa essa palavra. Diga para quem está perto de você, diga: tem lutas que você vai vencer colocando louvor diante de você, louvando e adorando a Deus Todo-Poderoso. Emboscadas foram colocadas, por quê? Porque eles colocaram adoração na frente deles. Aleluia. A Bíblia diz lá em Lucas, capítulo 24, e nós já estamos chegando, irmãos, perto da virada, mas eu preciso dizer isso para você: o som do céu vai se manifestar no de repente. Prepare-se para de repente de Deus em 2024 na sua vida. Lucas capítulo de número 24,
Olha o que a Bíblia diz. 49, Jesus dizendo: eis que vos envio sobre vós a promessa do meu Pai. Permanecei, pois, na cidade, até que do alto sejais revestidos de poder. Ei, tem alguns que Deus vai dizer assim: ei, fica só em adoração, fica só congregando, só reunido. Você não sabe como é que vai ser, não sabe como vai acontecer. Fica na minha presença. Aleluia. Fica na minha presença. Você vai aumentar tempo de comunhão com o Senhor. Enquanto o mundo está acelerando para a carne, você vai acelerar para o Espírito. E eles permaneceram. Atos capítulo 2. Aleluia. Atos 2, verso 1. Aqueles homens permaneceram. Agora a Bíblia diz assim: e ao cumprir-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. Eles não sabiam o que ia acontecer, mas eles estavam em quê? Obediência a uma palavra do Senhor. Ei, não avança se Deus não te mandou. Moisés, ele chega diante de um momento da vida que ele diz assim: se Deus não for na minha frente, eu não arredo o pé não. Eu não quero anjo indo na minha frente não, eu quero Deus indo na minha frente. Então não te precipita em sair da presença. Diga para o teu irmão: não te precipita em sair da presença, meu irmão. Sabe por quê? Porque a precipitação pode te levar para decisões erradas. Mas Deus diz: ei, igreja, fica na minha presença. Para aquele povo, irmãos, eles poderiam já ter corrido para evangelizar, mas Jesus disse: não, vocês precisam de um revestimento maior para um passo maior. Permaneçam em Jerusalém até que... Mas tem uma hora que o até que chega. Quando você permanece, tem uma hora que a contemplação do alto chega, meu filho. E sabe, alguns nesses dias até têm dito: Senhor, a minha vida está tão normal, tão comum, está tão assim, e eu não estou vendo vitórias acontecendo, coisas acontecendo. Ei, se você está permanecendo no que Deus te falou, vai ter uma hora que o troféu chega. Eu vejo como se alguns estivessem já no ponto para receber. Já no ponto para receber a medalha. Aleluia. Ao cumprir-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente, o milagre acontece. De repente as portas se abrem. De repente o telefone toca. De repente você é promovido. De repente algo acontece que você diz: meu Pai Celeste, como pode ser? Obediência. Eles não se precipitaram. Não se precipite, viu, irmão? Nem tudo que reluz é ouro. É melhor esperar um pouco mais, para que o genuíno de Deus se manifeste. De repente veio do céu um som. Veio do céu o quê? Um som. De repente veio do céu um som. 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 De repente o som do céu vai se manifestar, meu irmão. E é bom porque esses cultos estão sendo gravados. Durante muitos momentos em 2024 você vai se lembrar desse dia.
Aleluia. Veio do céu um som, como de um vento impetuoso, e encheu toda a casa onde estavam assentados. O som do céu trata também de dons multiplicados e manifestos. Eu creio nessa restauração para muitos, sobre os dons do Espírito operando de uma forma mais ampla. Vai aumentar, vai aumentar. E foram distribuídas entre eles línguas como de fogo, e pousou uma sobre cada um deles, e todos ficaram cheios do Espírito Santo, e passaram a falar em outras línguas, segundo o Espírito lhes concedia que falassem. Qual é o som? É o som das línguas. As línguas distribuídas. Mexe em quem está perto, diga: meu filho, aumenta a tua edificação pessoal no Espírito. Ei, vamos aumentar esse som do céu na nossa boca. Alguém pode dizer assim: mas pastor, então eu fico apenas dependendo do som de Deus se manifestar. Deixa eu te dizer, as línguas foi o som do céu chegando para os homens e os homens colocando em prática. O som do céu está liberado. O que eu e você vamos precisar fazer a partir de hoje? Colocar na nossa boca, sair dos nossos lábios, esse som de vida. Veio o som do céu e eles falaram. Diga para quem está perto: veio o som do céu e eles falaram outras línguas. Ora baracana, fala em outras línguas aí. Seja cheio do Espírito. Cheio do Espírito. O som do céu fala de línguas, irmãos. Distribuição de dons. E eu vou dizer, revelações. Os dons de revelação vão aumentar no nosso meio. Os diáconos podem começar a vir. Quem está aqui? E eu preciso terminar com isso. Abra sua Bíblia em 2 Coríntios, capítulo 5. Obrigado, Jesus. 2 Coríntios, capítulo 5. Só para você entender que o som do céu não está distante de nós, e que nós somos embaixadores do som do céu na terra dos viventes. Diga comigo: eu sou embaixador do som do céu na terra dos viventes. 2 Coríntios capítulo 5, verso 18 diz, 17: e se alguém está em Cristo, é nova criatura. As coisas antigas já passaram, eis que se fizeram novas. Ora, tudo provém de Deus, que nos reconciliou consigo mesmo por meio de Cristo e nos deu o ministério da reconciliação. A saber, que Deus estava em Cristo reconciliando consigo o mundo, não imputando aos homens as suas transgressões, e nos confiou. Diga assim: Ele nos confiou. Isso é para ontem, meu filho. Diga mais forte: Ele nos confiou. Diga mais forte: Ele me confiou a palavra da reconciliação. Eu lhe pergunto, palavra está ligada a quê? A som. Está confiado a mim e a você. Tem uma palavra de reconciliação. Mas se você não se contenta com isso, tem muito mais aqui agora. Presta atenção e pega isso.
De sorte que somos embaixadores em nome de Cristo. Meu Deus do céu, presta atenção. Como se Deus exortasse por nosso intermédio. Ou seja, como se Deus falasse por nós. Em nome de Cristo, pois agora rogamos que vos reconcilieis com Deus. Deus quer exortar por nosso intermédio. O som do céu é som também de exortação. Até porque a profecia, ela consola, edifica e exorta. Eu espero em Cristo Jesus que você não perca nada do som de Deus nesse tempo na sua vida. Tem muitos outros textos para ler para você. João capítulo 5, versos 24 e 25 diz: eu asseguro, quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna, e não será condenado, mas já passou da morte para a vida. Eu vos afirmo que está chegando a hora, e já chegou, que os mortos ouvirão a voz do Filho de Deus, e aqueles que a ouvirem, viverão. Quem são os que estão mortos? Tem os que já partiram de vez, mas tem os que estão mortos espiritualmente. E a gente vai ser embaixador para dizer a eles: ei, vem para a vida. Vem para a vida. Vem para a vida.